Eu estou com 84 anos de idade, com limitações de memória, mas consigo ainda trabalhar e pensar por causa da ajuda dos meus filhos, dos meus amigos e colegas. Ao preparar essa fala, eu tive uma nova experiência que foi me surpreender. Eu pensava que eu entendia uma coisa e percebi que não entendia nada. E quero tentar contar aqui para vocês a experiência nova que preparar essa fala significou para mim. Meus pais emigraram da Alemanha nazista por serem judeus e chegaram ao Brasil em 1936. Uma primeira declaração importante é de agradecimento ao país que permitiu que vivêssemos, estudássemos, trabalhássemos e que fizéssemos carreira e que muito valorizamos. Meu pai era um exemplo de superação. Ele tinha sido soldado alemão na Primeira Guerra Mundial, tinha sido gravemente ferido, teve um braço amputado, outro braço estava quase inútil. Conseguiu sobreviver, apesar de quase morrer. Acabou ali a formação em Direito e se tornou juiz. Avançou na carreira como juiz e era, quando nós saímos da Alemanha, ele era o equivalente a um desembargador. Minha mãe era filha de um neurologista alemão, Hugo Karl Liepmann, que foi um estudante, estudioso, pesquisador importante na neurociência alemã da época. Um dos trabalhos mais conhecidos dele é a relação da apraxia e da afasia, que são duas limitações que aparecem nos doentes mentais. A apraxia, dificuldade de se movimentar, a afasia, dificuldade de falar. E Hugo Karl Liepmann percebeu que, na verdade, do ponto de vista de mutações cerebrais, a afasia e a apraxia eram um só processo. Sempre um acompanhava o outro. A minha mãe, Charlotte Margarete Hamburger, filha desse neurologista, como jovem fez parte de um projeto de vanguarda, educacional de vanguarda na Alemanha, o Schulungsschlosssaal. Eu percebo que, por influência dela, eu tinha esse interesse, essa facilidade de me dedicar à educação e à divulgação científica. Casei com Amélia Império, colega de classe no Departamento de Física e que depois também foi professora do Instituto de Física. Nós fizemos muitos trabalhos em conjunto e eu dedico a ela esse texto. Tivemos 5 filhos: Esther, Sônia, Carlos, Vera e Fernando. E temos 6 netos. Entrei como aluno no curso de Física da Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras em 1951. A universidade foi fundada em 1934. E nós fomos a primeira turma que tinha bastante gente. Nós entramos com cerca de 30 pessoas. Hoje são 260 que entram por ano no curso de Física. A faculdade tinha sido fundada junto com a USP em 1934. e era um santo pioneiro de pesquisa, tanto em ciências exatas, como em ciências biológicas, como em ciências humanas. Tinha professores brasileiros e professores estrangeiros, que em geral eram mais experientes. Na física nós éramos 30 alunos, dos quais se formaram anos depois cerca de 10. Foi a maior turma que já tinha se formado naquela época. Ainda como aluno, fui estagiário de um novo laboratório que estava se fundando, de física nuclear. Foi uma experiência muito valiosa. O departamento de física, depois da reforma universitária, se transformou no Instituto de Física da USP. Foi uma excelente escola para mim. A Estação Ciência foi concebida pelo professor Crodovaldo Pavan, que foi presidente do centro, que era professor de biologia, especificamente de genética, na USP, na Faculdade de Filosofia, e que foi presidente do CNPq. E como presidente do CNPq, ele encorajou a criação de um órgão da USP, em conjunto com o CNPq, para a divulgação científica nas escolas e em geral. E teve muito sucesso. Eu dirigi a Estação Ciência depois dela já ter sido criada, durante 9 anos. Mais tarde ela foi fechada, por razões que eu não cheguei a entender. Hoje ela está fechada e existem outros centros de ciências, como por exemplo o Catavento, que é o maior centro de ciências de São Paulo atualmente. Eu fiquei triste com o fechamento da Estação Ciência, mas fico contente com a dinâmica e a existência crescente do Catavento, que substitui em parte a Estação Ciência, embora seja independente da USP. A comunicação da ciência não é um processo científico, é um processo social. A educação, a divulgação científica são processos sociais e, como tais, obedecem às leis da comunicação social, que transcendem e não são diretamente dependentes da física mecânica quântica, da física avançada. Mas eu achava que a divulgação científica, para mim, que é físico, tinha que ser baseada nas leis da física, que eram as leis que eu queria transmitir, que era a mecânica quântica, a mecânica estatística, a ótica, a acústica, enfim, todos os ramos da física que deviam determinar como fazer a sua divulgação. Demorou um pouco de tempo até perceber que isso era uma grande bobagem. A divulgação da ciência, a educação científica, são fenômenos sociais, de comunicação entre as pessoas, e não dependem das leis da física, que são abstratas e complexas no campo puramente científico. Hoje, muitos jovens de 13 anos e até mais velhos são considerados crianças, não têm autonomia. Quando se revoltam, e um caso parecido aconteceu em São Paulo recentemente, podem ser reprimidos até com auxílio da polícia, gerando mais revolta. Não seria mais sábio aos professores, considerados como responsáveis, procurar entendimento mútuo, o que pretendem, para que colaborem na busca de soluções? Eu sou otimista por princípio. O otimismo sozinho não resolve nada, mas ajuda a enfrentar situações difíceis. O Brasil está numa situação muito difícil, aliás, o mundo todo está numa situação difícil. Entretanto, olhando para trás, vemos um progresso impressionante, seja do Brasil, seja do mundo, ao longo das últimas décadas. Nos últimos 50 anos, a população brasileira cresceu, mas em vez de empobrecer, enriqueceu muito. Enriqueceu não só do ponto de vista econômico, mas do ponto de vista de saúde, de conhecimento, de tecnologia, de modo de vida, de compreensão da situação de democracia. Resolvi ser otimista por princípio e por convicção. O otimismo pode não resolver, mas ajuda muito a enfrentar situações difíceis. Muito obrigado.